Dia 9 de novembro, a Comissão de Legislação e Normas do Conselho de Ensino, Pesquisa e Extensão aprovou o parecer que permite a alteração no edital do vestibular 2012 para adequá-lo à nova lei de cotas. A UFSM manteve o índice de 39% das vagas para ações afirmativas, divididos entre 34% para estudantes egressos de escolas públicas e 5% para alunos com necessidades especiais. Nós... Tínhamos um programa de ações afirmativas e as opções que foram feitas para cotistas na inscrição do vestibular uh, eram, de, eram estas. E com a aplicação da lei, uma vez que a lei foi promulgada depois do, do término da, da, das inscrições, uh, certamente vai fazer com que algumas pessoas que quiserem fazer a opção terão de fazê-lo. Então, as cotas... Antes, nós não tínhamos uma cota geral, que é da escola pública, e agora a lei estabelece isso. E, por decisão do CEP, nós destinaremos 30, 34% das vagas para a escola pública. E todas as demais cotas, elas são subgrupos dessa cota. Então, uh, nós temos que fazer um recorte social né, para aqueles que recebem uh, igual ou inferior a um salário mínimo e meio per capita e uh, em dois grupos, né, os que têm mais e os que têm menos, e depois desse grupo, uma divisão para o grupo de uh, pretos e pardos né, na ordem de 40% e ficando 60% para cada um desses grupos para as demais vagas. Das 34% das vagas reservadas aos estudantes de escolas públicas, 10% serão destinadas para candidatos com renda menor ou igual a um salário mínimo e meio por pessoa da família. O mesmo percentual fica para estudantes com renda superior a esse valor. Outras 7% das vagas são destinadas para autodeclarados negros ou pardos, com renda menor ou igual a um salário mínimo e meio por pessoa. Por fim, mas 7% serão destinadas a autodeclarados negros ou pardos com renda superior a esse valor. O restante, 5%, irá para alunos com necessidades especiais e o sistema universal ficará com 61% das vagas. Como será feito o procedimento de avaliação no critério socioeconômico? Bom, existe uma portaria do MEC que estabelece quais documentos e como se deve proceder para fazer o cálculo relativo a essa renda per capita e quais os documentos válidos para isso. Então, a. a, a, a... A universidade, através da PROGRADE, através da PRAE, que é um, um órgão da instituição que já trabalha com avaliação socioeconômica, e o DERCA e a COPERVIS, estamos constituindo uma comissão que uh, vai realizar a análise dos documentos entregues pelos alunos, comprovando a sua condição. E, através da análise, vai ver se o, se o candidato tem ou não condições a disputar vagas como ah, cotista dessa avaliação em, relativa à renda per capita. Após o período destinado à reopção de reserva de vagas, a UFSM divulgou a nova relação candidato-vaga. Os cursos mais concorridos são Medicina, Arquitetura e Urbanismo e Psicologia. Você pode conferir a nova relação candidato-vaga acessando o site que aparece na tela. Os 91 candidatos que solicitaram o reembolso da taxa de inscrição não estão incluídos na nova relação. As densidades crescem bastante para os estudantes que optaram por concorrer às vagas reservadas para egressos do ensino médio em escolas públicas, com renda familiar superior a um salário mínimo e meio per capita. Para a medicina, a relação é de 135 candidatos por vaga. Para a arquitetura é de 82,67 e para a psicologia é de 89,5 candidatos por vaga. A implantação das cotas deve se dar gradualmente, sendo que o mínimo de 50% deve ser atingido em quatro anos. Veja bem, os 50% das vagas que a lei exige como mínimo, ela. nós oferecendo 34, nós já estamos aí, estamos aí quase 65% desse 50% em menos de seis meses da lei que dá quatro anos. Mas certamente, onde nós, nós relatamos isso na reunião do Conselho, do CEP, nós vamos levar para a discussão e essa discussão ela tem que ser apropriada por todos os membros da comunidade e essa decisão vai ser uma decisão do nosso Conselho de Ensino, Pesquisa e Extensão. Dos candidatos que tinham direito, 6.255 realizaram a reopção de reserva de vagas entre os dias 14 e 26 de novembro. Como a UFSM já tinha um sistema de cotas pré-definido, não há uma alteração tão significativa, então, portanto, no processo seletivo? Creio que não, não seja uma alteração muito grande. Mas o nosso sistema de cotas que a gente tinha anteriormente é, é diferente do atual. O atual ele define a grande cota escola pública. Antes, não, a universidade tinha um sistema de cotas para diferentemente capacitado uh, e outras coisas. Agora vai ter que se adaptar a isso. O vestibular 2012 da UFSM contou com mais de 43 mil inscrições, entre o processo seletivo único e o seriado.